E bem, malta, sejam bem-vindos à praia fluvial do Caneiro de Coja. Como é que é, malta? Sejam bem-vindos a mais um fucking vídeo. Como viram ali pela imagem, nós estamos no rio de Coja, o Caneiro de Coja. Nós sempre saltámos do Caneiro para dentro da água, mas como as barragens estão abertas, vamos acabar por sentar ali um bocadinho, a relaxar, e vocês vão curtir o molho deste rio. Aqui, vocês, gente. Queria tanto ir ali mergulhar por cima do Caneiro, juro. Espero que vocês curtam do vídeo de hoje, malta. Ali ao pé do bar, se vocês conseguirem ver, tem aquela árvore que é um bocado pequena. Ela antes era grande e tinha umas madeiras presas a ela e nós conseguíamos subir e mandar uns mergulhos, portanto, de um sítio muito mais alto, era brutal. E depois também temos aqui outra pá, não dá para ver porque a água agora está a correr por cima, mas tem uma espécie de um cilindro. Portanto, nós conseguimos passar aqui para dentro das rochas, estar dentro do cilindro. A água corre-nos nas costas, que vem da parte de cima. E é brutal mesmo. Razão! Eu razão! Onde estão a ver estas pedras todas, por norma os verões que eu cá passei era a areia. Nós estendíamos aqui todas as toalhinhas, abríamos o chapéu e era aqui que ficávamos. Então vocês devem ver que é mais um sítio que é um paraíso mesmo. Antes de continuar este vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, ligarem o sininho para continuarem a receber notificações e não se esqueçam de dar um gosto a este vídeo. Eu sei que assim que a soltarmos ela vai direitinha para dentro da água, toda pronta. E ali a minha querida árvore que foi cortada. Eu nunca vou perdoar o dono deste restaurante, a sério. Ele cortou aquilo. Também é um facto, havia miúdos que estavam-se a aleijar lá e estavam a tentar subir a árvore e escorregavam e magoaram-se a sério, por isso. Por um lado até o senhor tem razão, né? Ainda bem que tiraram dali a árvore, porque era demasiado perigoso. A Takira já está toda chateada porque a gente não a deixa já para dentro de água, não é? Lógico, é isso, fala. É a dona? E este mega rabo? Ai o quê? Nham! Sim! Eles não te vão comer os peixinhos, são bem pequenininhos. Não chores, Kira! Nada! O Rex diz não, obrigado! Está muito fria? Deve estar boa! Peixinhos. E eu daqui a bocado vou dar um mergulhinho dali. Oh, não, mas são peixinhos bem pequenininhos. Lá, Kira. Estás a moada? Moada. Peixinhos.
eles também querem ir brincar um bocadinho, não é? Íamos perdendo. A sério. Ana Paula. Sim, eu não tenho mais pedras. Escolhe, tens muitas pedras para escolher. Não tenho que ser eu a entregá-las. Escolhe, Kira. O Rex vê as patas na água, até fica de mirada. Nada normal. Bora, Rex. Lindo. Pesca, Kira. Tu consegues? Uou! Ah, não, foi um pau. Poxa, por menos pensei. Ela foi esperar. É. Kira está muito entretida hoje. Claro. Eu não quero que a Kira ande muito aqui, porque isto está com uma corrente, mas ela é tipo, na boa. E este pelo de arame já veio para a água mais umas duas vezes, igual. Não a sério? Lindo, Rex. Boa. Uau. Estás a conseguir estar na água, homem. Uau. Uau. Bom. Ele teve sempre tantos problemas, foi para dentro de água. Boa, Rex. É mesmo. Não se mexe muito, mas ok. Espetacular. Grande momento, Rex. E depois lá vai ele todo feliz, viram? Se calhar está-lhe a saber bem agora. Paralisou. Ela está aí a escolher uma pedra debaixo d'água, como a Kira está a fazer. Yeah. Ela deve estar a vê-las, mas não está a conseguir entender como é que as vai buscar. A Kira consegue, a Kira mete o focinho debaixo d'água. E vai mais uma. A Kira está a limpar o rio, já é a quarta pedra que ela tira da água para levar para ali. Estás com medo agora de cair? Ela tem. Vejam só. Mais uma limpeza de rio. Meu Deus, o focinho todo debaixo d'água. Ela! Linda, Kira! Linda! Linda! Grande serviço, Kira! Eu não sei, mas eu não sei se ela não está a pensar em levar pedras como a Kira. A Kira mais uma pedra. My God. Ela queria uma pedra, se calhar, realmente. É, amor. Mas como ela está tão lenta? Ela não está a ver como é que vai abrir a boca para a pôr. Oh, tadinha. Vai mexer uma. Meu Deus, olha o focinho. Uau. Uau, Kira.
Mais uma pedra. Esta já queres, não é razão? Não tiveste que atirar da água? Pois, é a sensação que dá a ver luz lá em cima. Está ali aquela malta na jangada, não é? Mas claro, eles não vão aqui. Isso já éramos nós a torcer, para eles descerem isto tudo aqui. Onde é que tu vais? Passear, dona. Dá água aos dois? Vamos. Tão bom fresquinha, meu amor. Yummy. O Rex é mesmo corista. És mesmo bandido, Rex. Tu és mesmo bandido, é sério. E tu, razão? Bem, malta, apareceu aqui um senhor que trouxe este cãozinho. Bem lindo, bem grande. E o gajo também gosta de um humano nadar. Não é festa, cara? E 5 minutos depois ele continua de molho. E claro, a Kira está cheia de ciúmes. É a Kira, ele está na água e tu não. Porque tu ladras muito. Olha, o que é que se esticou? Então. Vai lá, Rex. A menina. Já foi. Pronto. Eu no próximo vídeo estou a pensar em juntar uns quantos clipes que tenho de quando as nossas meninas foram mamãs. Tenho lá clipes muito engraçados mesmo. E estou a pensar o vídeo da manhã fazer isso, juntar grande parte desses clipes e fazer um vídeo grande. E é isso, malta. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever no canal, carregar no gosto. E é isso, malta. Até ao próximo vídeo.